tocaste hoje? Toquei Read of Me da PJ Harvey e toquei Bem Agarrado Que É Teu da Daisy, que sou eu. Mas mesmo esta segunda música que tocaste também foi outra pessoa que escreveu, não é? Sim, foi Miguel Carranca que escreveu para mim, para a Daisy. E a PJ Harvey, já gostas da PJ Harvey há muito tempo? Sim, não especialmente gosto de algumas músicas dela, mas achei que esta música me ficava bem. Tinha a ver comigo. Sim. E olha, tu tens sido uma colaboradora frequente do Offbeat, pelo que nós também te agradecemos, a participação. Como é que tens sido? Tens uma ligação emocional já com esta plataforma? Sim, acho que sim, de facto, todas as quartas-feiras, ou quase todas, sempre que posso, venho sempre ver bandas e acho que é uma iniciativa brutal podermos ver bandas e videoclipes de bandas nacionais grátis e pronto, é isso, é por isso que eu venho. Confirma-se, nós estamos cá para ver que ela está cá, de facto. É verdade, sempre. Eu venho muitas vezes. Se há alguém que apoia aqui, é vem buscar que é teu! Que é teu. Obrigada! Boa noite!